Esta é a sua última chance de garantir os melhores presentes de Natal com preço especial na Farmaderme. Vem que eu te mostro! Oi, gente! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Dessa vez vou apresentar duas linhas que contêm sabonete líquido, sabonete em barra, difusores para sua casa. São super completas e estão com descontaços. Uma das linhas com preço especial somente essa semana é da Lenvi Perfumes, empresa brasileira de perfumaria autoral. Ela se uniu à Pantone para criar uma linha de ambientes personalizada, pensada para um público moderno e jovem. Nas palavras da marca, é a experiência olfativa aliada à ressignificação de objetos. As embalagens se transformam em um item de decoração para o quarto, para a cozinha, o jardim, o escritório, enfim, você decide como utilizar na sua casa. Além dessa moderna e jovial, nós temos também a temática. Se você é apaixonado por Natal, não perca essa dica. A marca americana Michel Design Works cria uma infinidade de produtos com lindas estampas exclusivas, com temas inspirados na natureza. A marca existe há mais de 30 anos e foi criada por Bruce e Deborah Michel. Ela nasceu com o objetivo de criar lembranças, por isso a temática de Natal entra nessa conta. Observe que peças maravilhosas de Natal. Difusor de ambiente, sabonete líquido, sabonete em barra, loções perfumadas, os kits são incríveis. Gostou do que viu? Aproveita e faça o seu pedido pelos telefones que aparecem no vídeo. Além disso, se você quer ver mais durante a semana, nos acompanhe também no Instagram. Por lá, tá rolando o sorteio de Natal, viu? Vê se aproveita. Te vejo de novo aqui no canal na semana que vem. Até lá!